Olha a minha geladeira automática. Tu coloca a mão aqui, ela abre, aí fecha. Não abre mais. Ó, abriu. Não abre mais, porque tá a mão fechada. Galera, coloca a mão aqui, abriu. Ah, galera, tem esse negócio aqui também. Então, desligou, ligou. Galera, alguém gostou? Ela não faz nenhum barulho porque geladeira automática é bom. Aqui é o nível de coisa, de automatiquista. Eu sei lá o nome disso aqui, só vira susto. Faz um barulho quando coloca no máximo. Então, galera, este foi o vídeo. Deixa o like, se inscreve. E se tu não se inscreveu, eu vou puxar o teu pé. Tipo assim, olha. Puxar o teu pé debaixo da cama. Eu vou estar aqui debaixo da cama. Aí, ó. Caraca, achei um pé, mano. Vou puxar. Espera aí, rapidinho. Ó. Puxei. Então, galera, esse foi o vídeo. Deixa eu colocar a abertura aqui pra vocês. Deixa o like, se inscreve aqui embaixo. Nós batemos 50 inscritos ontem, hein, galera? Então, esse foi o vídeo. Deixa o like, se inscreve pra gente bater 100 inscritos e tchau.